lá de Bagdá. Mas infelizmente eu vou cantar pra você escutar eu falar. Eu tive um amor, amor tão bonito, daquele que mata o sabor de saudade. Meu ex-amor, são coisas que a gente não esquece, mas você não merece. Eu já fiz você sofrer, meu amor. Tanta dor, foi bonito demais, mas eu estou sofrendo. Fui rico de amor, hoje eu sou catador de papel. Morreu a fita, mano. Zerou. É nóis na fita.